Gente, eu e a Jo estamos passando aqui para lembrar para vocês que já tá na hora de fazer a sobrancelha. Não é, Jo? Mais do que na hora. Mais do que na hora. Quem já fez tem que fazer o retoque, não é? Porque a gente tem que fazer o retoque para fazer a manutenção, gente, não é, Jo? O retoque é em 30 dias, por favor, não se cedam, né? E a renovação não é retoque, é uma vez ao ano. Tem as que vêm um pouquinho antes, né? 8 meses, 10 meses, mas em média é um ano, a gente refaz com aquele descontinho pra quem já é cliente, então é só ligar. E gente, assim, ó, não dá pra esquecer que essa é uma época muito importante. Aliás, eu acho que a sobrancelha, ela é importante sempre pra gente estar com ela perfeita. Mas essa época, mais do que nunca, onde a gente já começa a ir pra piscina, ir pra praia, a gente não quer usar tanta maquiagem, não é? Em função do calor. E a sobrancelha bem feitinha, ela dá aquele up, não é, Jo? Dá um up, renova o olhar, o rosto transforma. Então... E, ai, Jo, posso lembrar uma coisa? Que lá no espaço da Jo também tem depilação. Sim. E eu tive fazendo a depilação lá e amei de paixão. E tudo que a gente faz, a gente gosta de indicar. Então eu queria que tu falasse um pouquinho da depilação. Não é o nosso tema hoje, mas eu acho que tá valendo. Pro verão agora, a depilação é feita com a minha colega, a Mara. Né? Ela já, o pessoal que frequenta já conhece ela lá. Aí eu adorei, assim, ó, a higiene. Cuidado, porque eu sou muito chata com isso, Jô. Gente, é tudo descartável. Pra te ter uma ideia, ela tem o cuidado de colocar o palitinho e ir quebrando. Aquele palito, tu vê, né, ela não coloca de volta na panela. Não tem um pingo de cera na volta, que a gente vê aquelas panelas sujas, né? Então, assim, ó, é tudo descartável, esterilizado, indolor. Ela tem muito cuidado pra fazer depilação, porque nem todas podem fazer o laser, né, gente? É verdade. Então, a depilação, ela tem a cera especial pro rosto, pra parte do corpo, pras pernas, pra axila, ela não mistura as ceras. Então, isso, gente, vale lembrar, é quem conhecer ali o espaço na parte da depilação, vira cliente. Não, aliás, o espaço da Jo, tudo que tem ali dentro, gente, é da maior competência, o maior cuidado. Então, a gente gosta de indicar mesmo, é real, porque realmente a Jo é muito exigente em tudo que ela faz. E tudo que tu faz assim, até uma perfeccionista, né, Jo? Gente, tá valendo ainda aquela promoção de novembro que a gente passou, que é R$100 de desconto pra quem ligar dizendo que foi pelo programa, isso pra fazer a micropigmentação, não a depilação. Uhum. A micropigmentação, não é, Jo? Mas a depilação, o valor é acessível também. Super acessível. Muito não bacana, é? Rápido. A avaliação, gente, é gratuita. Eu vou desenhar, vou pintar a sua sobrancelha. Você vai ter a real noção no seu rosto como ela vai ficar. E se você gostar, em 30 minutinhos a gente já faz ali. Rapidinho. É rapidinho. Então, assim, ó, é só ligar pro número que está aqui no GC. Ligue agora pra garantir o seu desconto de R$100. R$100, gente. E fica prontinha pro verão, né, Jo? Isso aí.